amigo, meu irmão. Provérbios, capítulo 3. Provérbios 3. Uma estrutura literária que deve ser lida de dois em dois versículos. A divisão ficaria até melhor se fosse a cada dois versículos um só. Então, lembre-se sempre, um e dois juntos, três e quatro, cinco e seis, ok? Vamos ler? Diz assim a palavra do Senhor. Filho meu, não te esqueças da minha instrução e no teu coração guarda os meus mandamentos, porque eles te darão longura de dias e anos de vida e paz. Não se afaste de ti a benignidade e a fidelidade, atas ao teu pescoço, escreve-as na tábua do teu coração, assim acharás favor e bom entendimento à vista de Deus e dos homens. Confia no Senhor de todo o teu coração, não te esquives do teu próprio entendimento, reconhece-o em todos os caminhos, e ele endireitará as tuas veredas. Não sejas sábio a teus próprios olhos, teme ao Senhor, aparta-te do mal, isso será saúde para a tua carne e refrigério para os teus ossos. Honra ao Senhor com os seus bens e com as primícias de toda a tua renda. Assim se encherão de fartura os teus celeiros e transbordarão de gosto os teus lagares. Filho meu, não rejeites a disciplina do Senhor, nem te enojes da sua repreensão, porque o Senhor repreende aquele a quem ama, assim como o Pai ao Filho a quem quer bem. Amém, irmãos? Sempre uma causa e um efeito. Se nós queremos colher as bênçãos do Senhor, precisamos ser obedientes ao Senhor. Honra o Senhor com os teus bens e com as primícias de toda a tua renda. Assim se encherão de fartura os teus celeiros e transbordarão de gozo os teus lagares. Que o Senhor seja honrado com as nossas vidas, com tudo aquilo que nós chamamos de nosso, que seja realmente do Senhor. Agora, quando vamos ter o nosso momento de dedicação de dízimos e ofertas ao Senhor, que os nossos corações se enchem de alegria, porque grandes coisas o Senhor tem feito e derramado em nossas vidas.